Vamos lá, galera. Voltamos seguindo o lance aqui. Nós segue o lance, viu? Na hora que termina o apito, a gente segue o lance, trazendo os melhores momentos do futebol, do esporte local, regional e internacional aqui pra você, beleza? E ontem, rapaziada, alô, galera de Nazaré do Piauí. Pela primeira vez estive aí em Nazaré. Agradecer o convite do meu amigo Chaglioto Esportes. Pela primeira vez em Nazaré, fazendo, né, eventos esportivos. Estive lá na Arena Permissão, rapaz. Grande arena, movimentando a comunidade. Deixa eu dar aqui uma afastada, olha aí, ó. Aí só uma foto dos times que jogaram ontem, tá certo? Limões, Permissão, L3, Vila Verde. São os times que entraram em campo ontem, fazendo a abertura da Grande Copa da Paz. 10 mil reais em premiações, uma das maiores copas do Centro-Sul do estado, hein? Grande Copa, tá de parabéns aí nosso amigo Chagleto, nosso amigo Elton na organização e todos os times aí, tá bom? Eu estive lá fazendo a narração ao vivo, tá certo? Em breve nós vamos fazer as transmissões também, vamos fazer a cobertura do mais de perto da Copa da Paz, beleza? Vamos pro videozinho, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações dessa Grande Copa da Paz. A gente agradece também o patrocínio, né? A colaboração do nosso parceiro Martim Pereira, dos Algodões. Está aqui firme e forte. É isso? Martim Pereira. Muito obrigado. Estamos aqui com o Jorge Alisson, aí, grande nome do jogo. Figurinha carimbada aqui na Nova TV Floriano. É, na minha opinião, melhor da partida aí. Fez gol, deu passe. Foram coroados com a vitória, né? Com a virada. E aí, Jorge Alisson, mais uma vitória estreando bem aqui na Copa da Paz. Aí, quem tem a falar desse grande jogo? Superação também do time, né? Foi buscar a virada, né? Bom, boa tarde. Boa tarde, rapaz. Hoje foi suado essa vitória, viu? Campo pesado, muita areia, o sol quente. Mas nosso time foi guerreiro. Saímos atrás no placar. Graças a Deus, Deus me abençoou, empatei o jogo. E logo depois também tomamos 2-1. Fomos atrás do empate. E no finalzinho, Deus nos coroou com uma virada. E é isso aí, a equipe tá de parabéns, corremos até o final e Deus nos honrou mais uma vez. Então quem pode esperar aí um grande campeonato da Vila Verde, né? Pra quem sabe surpreender, chegar aí nas fases finais. Com certeza. É, primeiro jogo, faltou algumas peças, mas próximo jogo a gente vem forte, mais ainda. Valeu, Jorge Alves, tamo junto, meu irmão. Valeu, grande artilheiro aí da Vila Verde. Valeu, galera. Olá, amigo do Segue o Lance, Nova TV Floriano. Tamo aqui com o nosso amigo Chaglioto Esportes, os organizadores aí desse grande evento que você acabou de ver, né? Dois grandes jogos, a abertura. E aí, Chaglioto, o que tem pra falar dessa grande abertura? A gente viu muita gente participando, né, aqui de Nazaré. Com certeza vai movimentar não só a cidade, como a região toda. E qual a expectativa para esse grande Copa da Paz 2023? E também parabenizar você desde já pela grande competição, irmão. Boa noite. Boa noite, meu amigo Felipe. Boa noite a todos que seguem aí o canal Nova TV Floriano e também o Felipe, né? O Felipe e Gabriel. A gente agradece a cobertura, né? E, Gabriel, é isso que você viu hoje. É, aqueles que compareceram também, viu também. É esforço, é dedicação, né? Muita força de vontade. E tá dando certo. Eu só tenho a agradecer a Deus, minha família e também a galera que compareceu. Aqueles que não vieram ainda, estejam todos convidados a participar da Copa da Paz, edição 2023. Garanto, vai ser grandes finais de semana, de grandes emoções. É, a gente sabe, Felipe, que é muito difícil, né? A questão do esporte, aquela coisa e tal. Uhum. É, mas, assim, a gente que sempre gostou de estar no esporte, né? Tão faz esforço. Aderindo, a gente faz esse esforço aí, além um pouco mais da conta, mas estamos aí, firme e forte, e que fé em Deus, dá tudo certo. Pronto. E vamos chegar até a final. Pois é, fala um pouquinho, um resumo dessa Copa, Chaglioto. São quantos times, qual a expectativa de final, qual vai durar quanto tempo mais ou menos, como é que vai ser para a galera já ficar situada? Olha só, são 15 times, 15 equipes, certo? A gente começou hoje dia 12, a previsão de término dela é final de abril até a segunda semana de maio, né? É uma competição longa. Então, depois dessa fase, tem a segunda fase, que são as 8 melhores equipes, e logo em seguida as 4 melhores, e depois a gente faz a grande final. Sempre aos fins de semana, sábado e domingo? Sempre aos fins de
fim de semana, sábado e domingo. Sábado, 2 jogos, domingo, 2 jogos. A partir das 3 horas? A partir das 3 horas da tarde, na Arena Permissão, bairro Permissão, Nazaré do Piauí. Pronto, você viu nas imagens, tá vendo agora nas imagens, muita gente participando. É um campeonato raiz do futebol, a galera gosta muito e muita gente participando. Estão movimentando toda a região, né, Chagleu? Nazaré, Floriano, Francisco Ares, são grandes jogadores. A gente viu aí jogadores de renome que jogam sempre esses grandes campeonatos. Estão aqui na Copa da Paz e só tem a crescer. Com certeza. Jogadores aí, ex-jogadores, jogadores ainda atuantes aí da região, os melhores, né? Estão e vão estar presentes na competição Copa da Paz. Ele iniciou a Copa da Paz em 2012, né? Fizemos 2014, fizemos 2015 e 2017. Aí demos uma pausa e agora estamos voltando a todo vapor. Voltando com força total. Exatamente. Mas... 10 mil premiação, Felipe. Isso mesmo. 10 mil premiação. Copa da Paz 2023, você vai ficar ligado agora a partir de hoje aí na Nova TV Floriano, que nós vamos acompanhar de perto. Tamo junto, Chagreiro. Obrigado pelo convite. Vamos voltar mais vezes. E tamo junto aí. Com certeza vai ser um grande estouro a Copa da Paz, como já é, né? Tamo junto. Sucesso, mano. Sucesso. Muito obrigado, viu? Obrigado. Obrigado. Valeu. E agradeço também o parceiro, o Elton, né, que tá... Nossa, tamo amigo. Aí na luta, meu compadre João também. Uhum. Abraço a todos. Tamo junto. Valeu. Tá, então, bacana demais. A partir de então, vamos estar mais perto aí, fazendo a cobertura da Copa da Paz 2023. Uma grande Copa, hein? Me surpreendi lá com a quantidade de pessoas lá na Arena Permissão, viu? A galera que abraça mesmo o esporte. Parabenizar mais uma vez, Chagleuto e Elton, pela organização. Obrigado pelo convite. Vamos voltar mais vezes aí e também fazer as transmissões também ao vivo, daquele jeito que você já conhece da Nova TV Floriano, tá bom? Ontem jogaram Permissão e Vila Verde. Vila Verde surpreendeu, virou o jogo, ganhou 3-2. E o outro jogo, não saiu gol, se foi o L3 e o Limões 0-0, as duas primeiras partidas da competição, beleza? Mandar um abraço também para aqui, para a equipe de arbitragem. O Chagleuto faz parte aí, está estudando, juntamente com os amigos na Federação de Futebol Piauiense, para se tornar árbitro profissional. Então, é um arbitragem de alto nível, rapaziada, viu? Alto nível mesmo, dentro e fora de campo, qualidade lá na Copa da Paz. O Denis, que esteve lá, o Denis, o Rafael, o Rinaldo e o Adilson, tá certo? Esses que fizeram parte lá, bandeirando e apitando nos 2 jogos. Vou mandar um abraço pra rapaziada da arbitragem também, tá certo? Tamo junto, viu, galera? Então é isso aí, galera de Nazaré do Piauí. Obrigado pela grande receptividade. Vamos voltar mais vezes, se Deus permitir, fazendo essa grande Copa da Paz. Você é novo por aqui. Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal. Valeu, aqui é Esporte na Veia, meu parceiro.